Meus amores, tudo bem com você? Comigo tá tudo ótimo. Estamos começando mais um dia, mais um vlog para alegrar o seu dia. Estamos aqui depois de uma noite de muito forró, de muito milho, de muita canjica, de muito bolo lá na casa de meu tio, na casa da minha tia, que foi maravilhoso. Hoje vai ser na casa de Sueli o forró, e aí você vai acompanhar tudo, eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Não deu pra filmar muito, porque você sabe, a gente tá com criança, tem que dar atenção, né? Os meninos estavam jogando fogos e tudo. Ó, quem chegou aí, ó. Gilberto! Chegou. E agora a gente vai ali no riacho, né? Ver se a gente consegue tomar uma aguinha de coco e levar as crianças. Acorda. Bom dia, meu povo, bom dia, galerinha, bom dia, tudo bem com vocês, com nós? Está tudo ótimo. Eu já acordo assim, ó. O facão. Lá em cima, assim, o alto astral, pra gente tomar água de coco agora. Dar uma água de coco pro meu príncipezinho e meu mozão aqui, ó. Coisa linda do papai. Bora pegar o facão. Aí, galera. Vou pagar o mês de carro, até pior. O quê? Ah, o carro, né? Achei que era o cavalo. O carro não enche a barriga, velho. O capim dela também, o capim dela não presta. Esse capim, o capim. Aqui o Cardoso, aqui das canas, o famoso Cardoso. Viu? Aqui, ó. Quando tá um pouco murcho aí, não tem quem. Diz que conforme o pote desse que lavava não. Se fosse que lavava, porque não botar uma rola não, só pé. E aí, galerinha, boa tarde. Estamos aqui fazendo uma caminhadinha aqui para estirar as pernas. Daqui a pouquinho vamos se arrumar para ir para a fogueira lá de Sueli, tá bom? Venha com a gente. Galera, tá aqui já aqui, ó. Já estamos aqui, todo mundo aqui, ó, o Ravizinho, pra gente ir lá pro brejo aqui, ó. Tudo meus filhos aqui, ó. Essa galera toda aqui é todos meus filhos. Amanhã, olha, fique ligado no nosso canal que vai ter aqui a cavalgada aqui das canas. E a gente vai aqui em cima da carroça, que vai ser muito massa. Fique ligadinho aí, pra não perder nenhum dos nossos vídeos, viu? Cadê, Levi? Aqui o Levizão, ó. Ah, vi, você não falou comigo? Aqui, ó, meus filhos vêm passar as férias aqui no interior. Aconteceu um BO aqui na roça, que tem uma vaca ali. Levi veio descalço, ó, olha que o irmãozinho bom, ó, carregando ele, tá vendo? A vaca já tá ali encarando, imagine. Estamos descendo aqui, o brejo aqui. Levi veio descalço. Porque ele disse que é o mão. É sua mão. Aguentar os da cachorra, viu, mano? Eita, viu um boi correndo. Ariel. Meu Deus. Estamos aqui passando pelo maior perrengue aqui agora, com medo da vaca. Estamos chegando perto. Se ela vir atrás de nós aqui, Davi vai ter que correr com o irmãozinho aqui. Se apega em Deus. Tomara que ela esteja pro lado de lá. Olha, tá levantando. A minha vaca! Ah, corre! Corre, Ravi! Ai! Corre! Aqui agora com o Gino. O macho aqui agora que vai defender nós da vaca. Tomamos um escarreirão da vaca. Gil pulou o arame ali, mais o Kelvinho. Mas sobrevivemos ao ataque. Primeiro roubando os cocos da mulher, pra depois ver se ela tá. Depois a gente vê Bita. Gil, fica pro lado de lá, só com a mãozinha. Vai, pai, sobe! Sobe no coqueiro. Menino aqui sobe até num coqueiro alto, ó. Isso aqui que é o macho. Sobe, B. Arranca coquinho. Eu não, eu vim aqui pelos vocês. Tava roubando Petrônio, a gente pediu a Petrônio. Imagina, como é que sobe, Beto? Você levar esses porros tomando meu coco todo? 30 coco. 30 coco por Hoje, mãe, tomando água de coco. Tá bom? Tomando aguinha de coco aqui de manhã cedo, aqui no brejo. E voltar de carreira. coco. Aqui é a roça da senhora, mãe? Que a senhora tá tirando esses cocos tudo aqui? Minha prima, né? Eu posso tirar, né? Ô, Petrônio, disse que é a roça da prima que ela podia tirar, ó. Não é pet. Aí sim. Qualquer coisa a gente tá com o Petrônio aqui. Estamos aqui na minha fazenda, bebendo água de coco aqui com essa galera toda aqui. E é isso aí. Cavalo! Uhul! Passa um gado.
Passa 2 gados, agora é 2 vacas e um bezerro, um podinho e 2 cornos lá longe. Que vai passando, que tem ainda eu. E passa as vacas. Vai, vaca véia. Que delícia! Bora devorar! Ave Maria! Olha, gente, muito lindo, viu? Se alguém se interessar, vou deixar o zap aqui, eu passo o endereço aqui, ó. Essa daqui, ó, 350 no aluno. 350 essa daqui, ó. Sem um caqueiro, com caqueiro é mais caro. Essa daqui que eu me apaixonei, essa daqui, ó. Gente do céu, olha que coisa linda. Rosa do deserto, de todas as cores aqui, ó. Olha a amarela. Muito linda, né? Fiquei apaixonada por elas. Dona Lourdes aqui, com essas plantas bonitas, né, Dona Lourdes? Olha essa que linda. Contrate Gilberto para fazer o show na sua cidade. E aí, galera, vamos divulgar aqui a arte brasileira, na nossa cultura brasileira aqui. A gente mora aqui no estado da Bahia, estado da ecologia aqui, ó. Vem embora com nós, vem comigo aí. Um abraço para todos os capoeiristas aí. E aí vocês? Aí tá bom, né? Ô, coisa linda. Olha que diabo, pega ele. Kevinho. Ei, tá tomando banho, né? Levanta, Levi. Levi. Ô, Zaquinho. Galerinha, boa noite. Já estou aqui prontinha, arrumadinha, pra gente ir pra fogueira da Sueli. Já estou aqui, ó, com meu look. Coloquei uma meiazinha, uma botinha. Já estou aqui prontinha. Agora eu vou terminar aqui de arrumar o Kevinho. E Gil também já tá arrumado. Daqui a pouco eu mostro o look da gente. E os meninos já estão na fogueira lá da tia Dilce. Vou mostrar também. E até daqui a pouquinho. Indo aqui, gente. Aqui o Kevinho, Davi, Levi. Estamos seguindo aqui, caminhando aqui nas estradas à noite. Daqui a pouquinho chegamos lá. Acho uns 5 minutinhos andando. Né, mãe? Olha o lindo aqui, ó. Dá tchau. Tchau. Tá indo. Vixe, mãe. Que foi, mãe? Tá embriagado, cara? Que foi, mamãe? Tomou um pitum, foi? Eca. Ih, que bonito. Esse é bonito.
Aqui, Levi, ó. Aí, ó. Rápido. Fica rodando. Mais forte, vá. Aê. Cuidado. Arrastando o pé comigo até amanhecer o dia. É noite de São João. Eu quero ver pega-pega no salão. Aí, ó. Joga água. Quem manda as pontas na palha do meu chapéu? Cadê a Andinha que não vê seu céu? No céu. Ele pegou cantando. Chegue mais perto do meu abraço. Quando esquenta pra você se deixar acender a fogueira, dançar. Nossa bandeira preta pra ficar sacudindo você. Explodiu meu coração. Feito bomba no São João. Quando deslizou as mãos pelas suas costas dois, estrelas no salão, lua cheio de balão. Kevin tá aqui, ó, vai dar meia-noite e não dorme. Tá aqui na festa. Né, mãe? Dá a mãozinha, mamãe. Galerinha, esse foi o nosso vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe muito like aí, pra poder fortalecer o nosso canal. Esse foi o nosso São João. Tchau!